Oh my god! You better kill it! You better kill it! Call me sir! Agora vem, agora vem. Go, go, go. Oh my god. E teto, tiro, gol! Aqui tá certo, é outra gestão, olha. Aqui é da gestão. Ixi, agora saiu com um filho de barral, velho. Primeira, viu? 40 pronto. Tá de parabéns, ó. Valeu, nosso prefeito.不要抢我，让过去一点，过去一点，别咬，哎呀，这家伙真的是不听我话，来，dark.
darkness is your ally. You merely adopted the dark. I was born in it. Molded.왜 무슨 일이에요? 어떻게 나가요?